Pensei nisso, estava todo mundo acabando com as férias e tal. Falou, ó, tem que jogo daqui a pouco, sabe? Quando ele disse que não tem grupo fechado, que vários jogadores podem ter oportunidade. Maracanã, temos imagens para você, de expectativa de um grande público no Maracanã, para esse jogo, Fluminense e América Mineiro. Estou aqui com o Maestro Júnior. Fala, Maestro. Maestro. Tudo bem? Tudo bem? Fala, Paulinho. Maravilha. Bem-vindo. Maravilha. Tudo certo? Caio Ribeiro, expectativa para o jogo. Caio, bola, bola. E digamos, rolando bacana com jogos, um jogo aberto, times abertos, Caio. Está muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. Fluminense. Autoriza, bola rolando, está valendo, é pra você, é na Globo. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Aí sai jogando no seu estilo, conduzindo. Esperou o momento certo para fazer o passe. Fluminense. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Troca passes, valorizando a posse de bola. Tenta o cruzamento, mas se mandando para o campo de ataque. Jogou na rede pelo lado de fora. Tocou de cabeça. Ficou com ela. Carregou. Fez a falta. Chama atenção ali. Dá uma enquadrada na rapaziada. Fluminense vai lá para a cobrança de falta. América Mineiro. Ajeita para fazer a cobrança. O Cartola tem quase 2 mil. Palma! Isto é impressionante! Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. Fluminense vai vencendo o jogo. Fluminense vai se fechar. Que domina. Troca passes, valorizando a posse de bola. Com 15 minutos do primeiro tempo. Tenta o passe mais à frente. Vai levando. Com fé no pé. Fez consciente. Tentou tirar do goleiro, tentou pegar e fazer a curva na bola que acabou não saindo. Por isso ela acabou saindo do reto. Ficou com ela. Carregou. Não desiste. É uma consideração com a história, com o público, enfim, com o jogo limpo mesmo. Tocando de cabeça. Ele toca de cabeça. Sai jogando, bota na esquerda. Falta sobre ele para cobrança. Vem cobrança. Será que vai ser aquela jogada ensaiada?
pé esquerdo, não saiu legal o chute. Muita troca de posições entre eles ali. Troca passes, valorizando a posse de bola. Tenta o cruzamento. Cruzamento. Subindo para tirar de cabeça. Tirou de lá. Ficou marcado. Recomeça. Aí tenta o passe mais à frente. Domina na linha de fundo. Tenta o cruzamento. Troca passes, valorizando a posse de bola. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Se apresenta, como um ponta, bola para ele. Ficou com ela, carregou. É melhor no jogo. E tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato. De novo dominando. Tenta o cruzamento. Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Gol Fluminense! Sabe de quem? Uma incrementada no jogo. América Mineiro dá uma incrementada no jogo. Fica cara a cara. Vai jogando mais uma vez. Fluminense faz aquela pressão, mas também não recua totalmente o time, não. Troca passes, valorizando a posse de bola. Levou pro pé direito, mandou pro gol. Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. Cobrança de escanteio. De cabeça. Gol! Não joga a toalha, tem que fazer o seu papel, cumprir o seu papel. Dominou. A frente estava muito poluída. América Mineiro, não há, não resta outra alternativa nos minutos finais, a não ser partir com tudo, mantendo que se expor. Fluminense. Pela beirada do campo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Trabalhando. O jogo é corrido, é numa velocidade, meus amigos. E o zagueiro bota pela linha de fundo, aqui escanteio. Arruma o escanteio para cobrança. De cabeça. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Apaixonados, espalhados por todo o Brasil. Opa, tirou para dançar. Fim de papo no primeiro tempo. Fluminense está vencendo. Fluminense. Você que se liga no show do intervalo, nós estamos de volta, já já o segundo tempo. Fluminense. Vamos pro segundo tempo.